Vamos então, com o coração aberto, viver este momento marcado pelo amor. E como é importante, meus irmãos, minhas irmãs, que nós realmente vivamos este momento com o coração aberto. E como precisamos de um oásis como este, para nos robustecermos no amor e gritarmos perseverantemente que nós queremos um mundo, um Brasil de maneira particularmente especial, marcado não por armas, e sim por amor. Que o Lula é companheiro de longa data, desde as suas lutas como líder sindical lá em São Bernardo, e eu, bispo da pastoral operária aqui em São Paulo. E toda essa trajetória de alegria, de luta, de sofrimento e de vida entregue para o bem deste país. Continue firme, meu irmão e meu amigo. Deus abençoe o amor de vocês. Porque Jesus anunciou para o mundo que todos somos irmãos e irmãs, na imensa diversidade, porque todos e todas, filhos e filhas de um mesmo Pai. E nos deixou o seu mandamento: amai-vos. E como quer o Papa Francisco, dom de Deus para a Igreja, para o mundo, que demos-nos as mãos para que o pão nosso seja realmente partilhado por todos os homens e mulheres do mundo. Deus abençoe a união de vocês e que seja uma união perseverante, testemunho de que, insisto e repito, amai-vos e não armai-vos, para que vocês possam continuar na urgente missão que Deus colocou em seus ombros. De uma casa, de um casamento, de uma família firme, e também do coração voltado para a construção de um Brasil onde todos tenham vida, e tenham vida em plenitude, porque não é possível que nós vivamos, não preciso lembrar aqui nesta hora, tantos problemas que realmente pesam sobre multidões, milhões de pessoas nesse amado país. Deus realmente dê muita força para vocês, meus queridos, minha querida e meu querido irmão. Eu, Lula, te recebo, Jean-Jean, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Janja, te recebo, Lula, para o meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Deus, meus queridos, confirme esse consentimento que vocês acabam de dar um ao outro. E realmente possam vocês perseverar unidos no amor, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, perseverando sempre nesse maravilhoso amor. Em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abençoe estas alianças, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu amor, receba essa aliança em sinal do meu amor. Da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus de bondade e misericórdia, abençoai este casal, dando-lhes saúde, amor, fidelidade, conservando-os como instrumento de construção da paz que nasce da justiça e da fraternidade. Conservem-se unidos na saúde e na doença, nas dificuldades, nas alegrias do dia a dia e da vida, sempre voltados para a construção de um mundo mais humano e feliz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E uma grande salva de palmas. Deus abençoe a todos com saúde, amor e paz. Amém.